Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser mais um episódio da nossa série Achados de Supermercado e hoje vamos falar de produtos de cabelo. Portanto, o episódio de hoje vai ser o último episódio da nossa série Achados de Supermercado e vamos acabar com produtos de cabelo. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar. Eu tenho aqui imensos produtos de cabelo para falar. Mais uma vez, como digo nestes vídeos, estes são os produtos que funcionam para mim, não quer dizer que vai funcionar para toda a gente. Pode funcionar com o vosso cabelo, pode não funcionar com o vosso cabelo. Há muitos produtos no supermercado, principalmente na secção de cabelo. Eu sinto que há tanta coisa que o que eu tenho aqui, embora pareça imenso, eu acho que é uma porção absolutamente mínima de tudo o que há no supermercado. Portanto, eu deixo-vos as minhas sugestões, mas também quero muito nos comentários as vossas sugestões. E agora, sem mais demora, vamos então passar para os meus produtos favoritos de cabelo. Ora então, sem ordem nenhuma, eu vou falar de uma das minhas gamas favoritas de produtos de cabelo. Eu até fui buscar aos meus terminados, que é um vídeo que eu vou gravar a seguir, para vocês verem como não é mentira que eu adoro esta linha. E lá está, há muitos produtos aqui que eu falo que às vezes já tive e portanto só tenho que pesquisar no meu canal para encontrar, mas que não tenho no momento. Esta é daquelas linhas que eu tenho sempre. Estes são os que estavam nos terminados e estes são os que estão na casa de banho neste momento para eu utilizar. Portanto, estão a ver, é daquelas linhas que eu tenho sempre, que é a gama Elvive Dream Long. Isto é, e também tenho a máscara, by the way. Já experimentei, desta linha acho que já experimentei quase tudo. Já experimentei a Hot Mask, que já vos disse aqui no canal que não adoro. Vou pôr aqui qual é que é. É boa, mas não vejo nada completamente significativo que eu pense. Tenho comprado novo e ainda experimentei duas vezes, comprei duas vezes, mas esta máscara, por exemplo, é muito melhor. O shampoo, o amaciador e a máscara são os três maravilhosos. E lá está, isto é uma daquelas linhas que está muitas vezes em promoção no supermercado e vocês conseguem comprar com 50% de desconto. É ótimo para cabelos compridos, deixa os cabelos bem hidratados, bem suaves, ajuda com as pontas espigadas e deixa um brilho maravilhoso. E é super fácil depois desembaraçar os cabelos. Continuando na L'Oréal, também temos aqui uma linha que eu gosto muito, que é a linha para cabelos loiros, ou no meu caso eu não sou loira, mas para cabelos que têm madeixas, que têm, pronto, subtons aloirados, isto principalmente é para loiros, ok? Eu uso porque eu tenho aquela cor que não é nem carne nem peixe, nem é castanho, nem é loiro, é um castanho muito, muito claro, tipo caramelo, puxado para o loiro, tem fases em que está mais loiro, pronto. E eu gosto muito de usar isto porque ajuda a iluminar os cabelos que têm, portanto, têm tendência a ir para os alaranjados quando estão pintados. Nos loiros isso acontece muito, ir para o amarelado, e nos cabelos assim com o meu tom tendem a ir para o alaranjado e eu adoro o efeito de um shampoo roxo e de uma máscara roxa no meu cabelo. Já experimentei vários, muitos mesmo, e de supermercado estes são os que eu mais gosto, que são da L'Oréal também, da linha Elvive, e é a linha Shampoo Violeta Matizador, que ajuda com o amarelecimento, eu não sei se chama uma palavra em português, mas está escrito em português, portanto deve ser, ajuda com o amarelecimento e a máscara também, a máscara é fortíssima e o shampoo também é fortíssimo, obviamente. Quem tem cabelos loiros, cabelos claros, com madeixas e gosta de shampoos roxos, máscaras roxas, esta é uma ótima opção no supermercado. E para terminar, na Elvive temos esta máscara, que entretanto já saiu a linha toda, ou pelo menos eu não tinha visto que tinha uma linha toda, só agora recentemente é que eu vi que tinha uma linha toda. Eu comprei isto na altura tipo julho, portanto final de junho, início de julho, acho eu, foi mesmo no final da quarentena, e tenho estado a usar desde então, tenho estado a adorar, isto é enorme, portanto vocês estão a ver que eu tenho estado a utilizar, ok, que eu não uso a toda a hora, só quando necessito, eu vou muito variando de produtos de cabelo, no entanto eu tenho estado a utilizar desde junho, julho, e estamos em outubro, e ainda não acabei com isto, já não falta muito, no entanto. Mas isto é enorme e é top. Então isto é a máscara Full Resist Power Mask, que ajuda a fortificar o cabelo sem silicone para um toque natural. Diz que é para cabelo frágil com tendência à queda. Isto ajuda muito a com o cabelo quebradiço, portanto aquele cabelo que vocês penteiam e sai imenso cabelo, vocês puxam um bocado e ele fica logo super frágil e parte com facilidade, ajuda a reestruturar o cabelo. Eu sinto que o cabelo não parte com tanta facilidade quando escovo. O cabelo fica com um bom ar, ok? Fica denso, fica forte e fica com vida. Agora, tenho que falar da Gliss. Esta é, e atenção, eu ultimamente não tenho experimentado produtos novos da Gliss, mas eu lembro-me quando eu estava no secundário, as linhas da Gliss Schwarzkopf, eu nunca consigo dizer este nome passados não sei quantos anos, estas eram sempre as linhas mais baratas que haviam no supermercado porque estão em promoção, com 50% de desconto a toda a hora. E então eu comprava, sempre que acabava uma linha, experimentava outra. Portanto, eu já experimentei muitas destas linhas da Gliss, várias diferentes. E a que eu mais gosto é, sem dúvida, esta preta. Também gosto de uma que é toda dourada, sem ser esta preta. No entanto, a linha preta é a minha favorita, que é a linha Ultimate Repair com queratina líquida, para reparação de cabelos
muito estragados e secos. E lá está, como vos disse, é uma linha que dá hidratação ao cabelo e tem queratina. Os cabelos ficam super, super suaves e hidratados. Depois vou falar de algumas que eu já tive e já falei aqui no canal, no entanto não tenho momento. Continuando na linha de shampoos roxos, queria falar de uma linha que eu já falei aqui no canal, que é da Pantene, é Biology, que eu vou pôr aqui. E eu já experimentei o shampoo roxo, só o shampoo, e achei muito, muito bom. Acho que em termos de intensidade de quão matiza o cabelo, portanto tira os tons amarelos, esta da Elvive é mais forte em termos de eficácia do roxo e a da Biology não é tão forte. No entanto, as linhas roxas tendem a secar um bocado o cabelo, mesmo as máscaras não são as mais hidratantes que há, e portanto em termos de shampoo roxo, se quiserem um que seja mais forte em termos de o efeito matizador e tirar os amarelos, eu ia para o L'Oréal Elvive. Se quiserem um que seja um bocadinho mais hidratante e mais gentil, o da Biology da Pantene é muito, muito bom. Ainda continuando na Pantene, já experimentei algumas coisas das linhas das ampolas deles, portanto já experimentei, eles têm várias ampolas, aquelas ampolas que são muito conhecidas da Pantene, eles têm várias categorias das ampolas, eu já experimentei várias, as que eu mais gosto, eu acho que são todas boas, sinceramente, mas as que eu mais gosto e que acho que o cabelo fica mais suave, mais hidratante e mais hidratado e mais nutrido são as Super Alimento BB7, acho que é BB7, todas elas são boas, ok? No entanto, essas para mim são as mais hidratantes e eu acho muito boas, principalmente para levar para a viagem. Temos depois também uma linha que apareceu aqui nos meus favoritos, acho que durante a quarentena, que eu gostei muito, que é uma linha também super falada, que eu também acho ótima, hidratante e que deixa um cheiro absolutamente maravilhoso no vosso cabelo, vocês têm a linha Hair Food da, acho que é Garnier, por acaso não tenho a certeza, Frutis Hair Food, tinha aqui escrito. Eu já experimentei a de macadâmia, portanto a máscara de macadâmia, é boa, mas a de banana dá 10 a 0 à de macadâmia. Eles têm várias, já têm uma de aloe vera, uma de goji, têm várias. Eu só experimentei a de macadâmia e a de banana é espetacular, ok? A máscara é mesmo muito hidratante. O shampoo e o condicionador também são bastante hidratantes, mas a linha toda, na verdade, Hair Food de banana é muito, muito boa e deixa o cabelo com um cheiro incrível. Tenho que falar, obviamente, de Nivea. Neste momento eu tenho aqui esta máscara. Meu Deus, eu amo esta máscara. Esta máscara, quando se encontra em promoção, ela fica tipo 1,97€, se não estou em erro, a metade do preço. É tão barato, é uma autêntica pechincha. Esta é mesmo boa. Os shampoos micelares deles são ótimos. Se não querem nem muita hidratação, nem lavar demais, nem... Se não querem grande coisa sem ser uma lavagem diária simples e gentil para o cabelo, os shampoos micelares da Nivea são top. Isto, no entanto, é... Os shampoos micelares são ótimos, não me entendam mal, mas isto é outro nível. Isto é da linha micelar também, mas isto é uma máscara e condicionador 2 em 1. E é incrível. Eu acho, eu pelo menos ainda só encontrei este aqui, que é o para cabelos, supostamente para cabelos pintados. É tão hidratante. E isto é top, porquê? Porque vocês podem utilizar, imaginem, 2 minutos e serve de condicionador e é um condicionador tão hidratante e que deixa o cabelo tão brilhante. É mesmo porque deixa o cabelo muito, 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 muito brilhante. Mais ainda do que hidratado e suave, deixa o cabelo mesmo brilhante. Ou então podem utilizar tipo 10 minutos e isto é como se fosse uma máscara. Portanto, na verdade, ou usam pouco tempo e é condicionador, ou usam muito tempo e é máscara. This is good, ok? Isto é mesmo muito bom e é daqueles produtos que toda a gente quer brilho. Portanto, tenham o cabelo mais seco, menos seco, todos nós vamos querer brilho. Portanto, isto é muito, muito, muito bom. Ok, para finalizar, shampoos, amaciadores, etc. Tenho só que falar de Ultra Suave e Ossie. Ossie eu já mostrei aqui no canal várias vezes. Vou pôr aqui o meu favorito da Ossie. A Ossie, na verdade, é das linhas mais caras do supermercado, mas é das que, a longo prazo, eu vejo mais melhorias no meu cabelo. Com as linhas da Ossie, eu sinto que, imaginem, basta usar uma vez e aquilo parece que faz uma reparação de danos inédita ao cabelo, que eu não sei explicar. Não sei se é com o meu cabelo, não sei se é efeito placebo, o que é, mas as linhas da Ossie são muito boas. Mais caras, mas mesmo muito, muito boas. E por fim, quero falar da Ultra Suave, que é uma marca que, quando eu era miúda, eu utilizava muito a linha de camomila, porque eu era loirinha, e depois fiquei com o cabelo escuro e depois o meu cabelo voltou a aclarar. O meu pai comprava muito a linha de camomila da Ultra Suave, porque o meu cabelo, portanto, como era um castanho, sempre foi um castanho mais claro, ajudava a que ficasse o cabelo com mais iluminado e com contrastes mais loiros e menos loiros. Eu usava em miúda o shampoo e o amaciador, depois nunca mais usei. Tive aí uma fase já em adulta que utilizei e agora parei-me com a linha de shampoos sólidos da Ultra Suave e pensei, eu vou comprar o de camomila. Eles têm vários, isto é uma linha mesmo muito, muito, muito recente. No entanto, eu quando vi o de camomila, eu pensei, isto vai ser
um throwback à minha infância. Até o cheiro me faz lembrar a casa do meu pai e do meu avô, mas não interessa. Portanto, shampoos sólidos. Só experimentei ainda este. Estão muito na berra, toda a gente anda a falar dos shampoos sólidos da Ultra Suave, até porque são, se não estou em erro, dos primeiros, sem contarmos com a Wells, ok? A Wells eu sei que tem shampoos sólidos, mas assim, tipo, na linha do supermercado mesmo, na linha dos shampoos, acho que estes são os primeiros. Corrijam-me se estiver errada. Portanto, de linha de supermercado mesmo, supermercado, a serem shampoos sólidos, que obviamente são shampoos que duram mais tempo, não desperdiçam embalagens, isto é reciclável e, na verdade, muito mais fáceis para lavar, porque não há grande desperdício. Vocês massajam até fazer espuma, largam o shampoo sólido e depois trabalham no cabelo. Não há desperdício de shampoo líquido a mais, dura muito mais tempo, acaba por ser mais económico, isto é reciclável. Anyways, tudo para dizer que o de Camila estou a adorar. Eu já adorava em miúda, lembro-me de adorar, mas então o shampoo sólido eu acho que é outra cena. Eu acho que é um shampoo que ajuda muito com os contrastes do cabelo. Portanto, o loiro normalmente é um cabelo que tem muita dimensão. Tem madeixas muito mais claras, madeixas um bocado mais escuras, tem grandes contrastes e grandes diferenças de tons. Normalmente o loiro é, sem dúvida, aquele tom de cabelo que tem mais estas discrepâncias de madeixas muito claras para madeixas mais escuras. E um mix. E este shampoo faz com que as mais claras fiquem com mais contraste e mais iluminadas, as mais escuras fiquem mais brilhantes e mais intensas. Portanto, o cabelo no geral fica com um contraste mais intenso, que fica com mais brilho, as madeixas loiras ficam mais loiras, as escuras ficam mais escuras, mais bonitas. Estão a perceber o que é que eu quero dizer? É um shampoo que ilumina muito o cabelo e dá um aspecto muito bonito, muito brilhante e muito iluminado. E o sólido é exatamente o mesmo que o líquido, mas é em sólido que eu prefiro. E é muito, muito bom. E por fim, quero falar das máscaras leite. Sendo que eu já experimentei a da amêndoa e gostei muito, mas esta de gengibre vital é, acho que, de tudo o que já falei aqui em termos de máscaras, eu acho que este é o que eu mais gosto. Isto chama-se então máscara leite. Revitaliza intensamente, cuidado diário sem pesar para cabelos estragados e desvitalizados. Com raiz de gengibre vital. Assim, embora este se chame máscara leite, eu vejo isto como um leite condicionador, um efeito tão intenso que vai para a máscara. Isto é de uma riqueza, de uma intensidade de moist que eu não vos sei explicar. E tem 1000 ingredientes top e o cheiro é incrível. A sério, se gostam de cheiros natalícios, gengibre, biscoitos de Natal, cheiro a velas natalícias, qualquer coisa do género, canela, qualquer uma destas coisas, se gostam, vão cheirar esta máscara porque isto é. E o cheiro fica no cabelo, que é, imaginem, se houvesse um perfume disto, eu comprava e ponha no meu cabelo, porque é absolutamente inebriante, é amazing. E tem 1000 ingredientes ótimos, isto é vegan, raiz de gengibre biológico sustentável, poupa água, embalagem 100% reciclável, só ingredientes de origem natural, biológico, portanto é, tudo é muito bom. Se há algum produto daqui que é para experimentarem, é isto. Ok, por fim, temos que falar de escova. Tangle Teasers. Eu também gosto muito da Wet Brush, no entanto não se vê nos supermercados, mas as Tangle Teasers vocês já encontram nos supermercados. A minha é daquelas de viagem, que tem uma tampa, mas vocês conseguem encontrar as grandes com, portanto, a pega para vocês pentearem o cabelo, que tem as grandes assim, mas sem a tampa, e tem estas de viagem com a tampa. São ótimas, não quebram o cabelo, ajudam a desembaraçar, são, na verdade, ótimas, ótimas escovas. E, por fim, shampoos sólidos e laca. É raro eu usar laca. Quando uso, esta é que eu mais gosto. Como vos disse, eu tenho esta laca para aí há um ano e tal e está-me a durar imenso tempo porque eu raramente uso laca, no entanto. Já experimentei várias da Elnett e esta é assim a única que eu gosto porque é uma que tem fixação forte que eu preciso porque o meu cabelo é muito pesado, então ele aguenta mal. Quando eu faço ondas ou caracóis ou estico ou whatever, ele aguenta muito mal porque é mesmo pesado e super liso. Esta é top porque tem fixação forte e não deixa o cabelo com aquele aspecto seco e baço porque tem ceramidas. E é para cabelos secos e estragados, que não é de todo o meu cabelo, no entanto. Eu uso sempre produtos deste género que é para não chegar a esse ponto. E a laca, eu sinto que é daqueles produtos que tira completamente o brilho do cabelo e deixa o cabelo seco e áspero. E com esta eu não sinto nada disso, portanto. Fixação forte, com ceramidas, diz aqui em baixo. No entanto, não sou de todo expert em lacas, porque é uma coisa que eu raramente uso. Sou, no entanto, expert em shampoos secos, porque eu sou uma oily. Batiste é o meu love affair para aí há 10 anos. Ainda nem existia cá em Portugal, eu cada vez que ia a Londres todos os anos eu trazia 3 ou 4 destes, adoro todos. E gosto muito destes novos para finalizar da 3ME. Há um que é o Botanical, portanto da 3ME também, mas da linha Botânica, que é ótimo, não deixa resíduo nenhum. Este Day 2 Dry Shampoo Volumizing também é muito, muito bom. Este deixa um bocado de resíduo, mas é bom. Não sinto grande coisa em relação ao Volumizing, não dá grande volume, honestamente. Este é bom. O Botanical também é bom e não deixa resíduo. E também é um que tem esta parte aqui, a cor de laranja, que eu também já falei aqui no canal, se não estou em erro. E também não deixa resíduo branco e também é muito, muito bom. E pronto, é este o vídeo. Espero que tenham gostado. Espero que tenham visto os episódios todos da série de Chá de Supermercado. E se não viram, eu vou deixar aqui a lista de reprodução de todos os episódios.
e vejam os episódios e não se esqueçam de deixar em qualquer que seja o episódio as vossas sugestões também. Espero que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de dizer em baixo nos comentários se gostaram desta série e se gostavam que eu fizesse uma nova série, não sei se antes ou depois do Natal, dependendo dos vídeos que eu vou fazer natalícios, mas se gostavam que eu fizesse uma nova série de achados, mas em vez de ser os achados de supermercado, fazer os achados online. Portanto, neste caso, os achados dos sites online, tipo Primor, Notino, Maki Beauty. Digam-me se gostavam da ideia em baixo nos comentários e eu vou ponderar se fazíamos os achados online. Mas espero que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de dizer em baixo nos comentários os vossos favoritos de cabelo. Espero que tenham gostado, não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.